com quem eu tô aqui? Ronaldo, beleza? Nós estamos no Vivência aqui em Caieiras, gente. Olha, show de bola. Botar o pessoal, né? É, o pessoal animado, tá bom? Bom, como é que tá lá, né? Tá bom, tá correndo. Qual é a novidade que nós vamos ter lá, né? Já agora, hein? Ó, semana que vem a gente está recebendo o VX10 Plus Mais, que é o que vem com o conversor embutido. Então são dois tuners, um tuner para parabólica normal, a banda KU, e um tuner para antena convencional. Isso é legal para pegar as regionais, que nem no caso do litoral, que a gente atende bastante o litoral o pessoal quer a TV Tribuna, e no satélite ainda não tem a TV Tribuna. Com esse aparelho, com o conversor embutido, a pessoa consegue pegar a TV Tribuna e outras regionais também. Bem observado, eu não tinha prestado atenção nisso. Porque essa é a vantagem de ter o sistema de UHF, sim, né? Sim, sim. Por exemplo, você tem a regional terrestre de UHF, mas não tem a sua regional satélite, não tinha observado. Parabéns. Sim, e tem, e para as pessoas que gostam, tem gente que quer todas as afiliadas, dá para a pessoa habilitar o aparelho na afiliada até assistir a Globo São Paulo, no caso do litoral. E pelo conversor assiste a TV Tribuna, então vai ter duas Globos, a TV Tribuna do duas litoral regionais, e a TV de São Paulo. Já vai ter para quando? A semana que vem, eu já fiz o pedido, as peças já estão a caminho. Em segunda e terça-feira eu já tenho, não tenho preço ainda definido. Então, é só ligar pra gente, conversar com o pessoal, com a nossa equipe de vendas, que pra semana, segunda ou terça-feira eu já tenho o preço definido, mas pra semana eu já consigo entregar. Dia 25, mais ou menos, você já pode entrar. Não, já pode entrar em contrato? Já. Né, o telefone, pode falar pra nós? É 9... É, 11, DDD, né? 93800-1125. Essa é uma grande novidade, mas tem também o controle de senha, não? Tem o controle de senha também. E a via LNB? Tudo, completo. Tem todos os itens para a antena parabólica, para todas as ramificações de antena. Ó, tem um detalhezinho que eu não sabia, eu fiquei sabendo quando eu estive lá na RCA, ele tem todo o sistema de KTV, amplificador, TATS, numeração, tem também na RCA. E nós estamos com a van itinerante, o Ronaldo vai marcar uma aula com o pessoal da Vivência, eu vou vir com a van lá no galpão dele, onde nós vamos dar um baita de um treinamento sobre o sistema coletivo. Beleza, beleza, tá? Show de bola. Show de bola, o Ronaldo não sabia. Não, não é que o Almir já está combinando com agora. Vou combinar com ele para nós dar um treinamento. Além do Ronaldo que está junto e conhecedor do assunto também, o Zezinho Antenas vai vir comigo aqui. Beleza, bom? Ó. E eu preciso ir lá fazer outra visita. Opa, tá... eu fiz umas propagandas com o Marcos, mas eu já me cortaram as pernas. Falou, Marcos, você não pode. Então agora eu tenho que fazer propaganda dos Vivência. E esse cara, eu tenho um orgulho de ter conhecido ele lá na Sky, a esposa dele, a Camila, o pessoal de vendas dele. É excelente. Vamos falar o telefone de novo, o WhatsApp? É 93800-1125-DDD11. Tá aí, entre em contato com o pessoal da RCA. E uma grande novidade. Vai estar com preço bom? Sim, preço bom, sempre. O melhor preço do mercado. E se tiver preço melhor, liga pra gente que a gente negocia e cobra. Posso falar pra você que ele cobra, né? Porque ele já cobrou comigo, com o Zezinho, quantas vezes, né? Mano, é isso aí. Prazer te ver aqui no Prazer. Obrigado, viu? Um grande abraço. Entre em contato com ele, que ele tem pra pronta entrega e manda para todo o Brasil. Eu garanto. Beleza, pessoal? Opa! Agora o negócio ficou bom. Aqui é paulista, agora, pai. Agora ficou bom. Agora eu tenho até conversa com o bom dia, menino. Pessoal, bom dia. Eu sou o Cringe. Estou supervisor regional da Vivência. Tomo conta aí da região sul e sudeste do país. Junto com a equipe maravilhosa que a gente tem aí no campo. Queria iniciar aqui agradecendo cada um de vocês pela presença aqui. Eu sei o modo difícil hoje para falar de um sábado de manhã. É um dia especial, né? Um dia que a gente tira tanto para estar com a família, essa manhã maravilhosa. Tudo aqui que vocês estão vendo, de colocar um banner ali, montar. Porque tudo isso está à toa, você é amigo da Vivência, amigo da RCA. Então, por cada um de vocês, seja a Vivência não existiria, a RCA, aí na cabecinha, no boné, na camisa. A Vivência que está aqui na sala hoje. É um privilégio aqui, tem um até camuflado ali, tá achando que ele não vai vir aqui na frente, não, ele vai. Tá falta. Cadê nossa recepcionista, Ayla? Chega pra cá também, filho.
Você só não tem salário, mas trabalha pra caramba. Tem que pagar, se não houver não pagar, ó. É, então... E é contador, engraçado fazer uma. Fala pessoal, bom dia a todos. Prazer imenso estar aqui com vocês hoje. Tá? Desloquei aí de Salvador pra vir pra cá. Bom dia, pessoal. Estou infiltrado aqui hoje, mas eu estou como gerente comercial da Vivência, cuido do projeto Rio Business. Vim aqui prestigiar mais um evento. Almir, executivo do Estado de São Paulo, juntamente com o nosso Batman Robin aqui. Eu sou o Ricardo, sou executivo assim como o Almir, e é um prazer participar do evento do... Bom dia a todos, meu nome é Marcela, faço parte do time de merchandising da Vivence, sou super recém-chegada aí no grupo, faz 2 meses que eu entrei, então estou super aprendendo com vocês. Bom dia pessoal, me chamo Flávia, eu cuido da parte de trade marketing do varejo, né? Esse é meu primeiro Vivences Day, também, que é aqui em São Paulo, eu moro em Guarulhos, então eu vim. Bom dia, pessoal, eu sou a Rafaela, sou trade, canal direto, então trabalho com todos os distribuidores, atendo vocês na parte do Vivences para trazer para vocês um bom trabalho. Eu sou de Moras. Bom dia a todos, estou na Vivência há 10 anos, trabalho já há muito tempo com esse pessoal, brincadeira. Aqui, se vocês precisarem, a gente só não faz chover, porque de resto a gente sempre dá um jeitinho. Meu nome é Ayla, prazer, e estamos aqui para o que vocês precisarem. Obrigado, Ayla. Obrigado, obrigado. Um salve de aqui, que preparou também com muito carinho tudo isso aqui para vocês, e é o contato da Vivência com vocês. Então, vocês, vem jogar a cadeira para cima. Opa, brincadeira que a dona do espaço olhou para mim ali e falou assim, cadeira para cima? Até porque eles estão com o coração molinho. Então, queria convidar aqui, vocês podem fazer muito barulho para receber esse time. É o time da SA, chega para cá. Salve de palmas, meu time. Chega pra cá, gente. Pode chegar pra cá. Cadê o Dudu? Dudu? Tá doido? Cadê o irmão do Dudu? Não vem, não. Muito. Vamos, João! Meu nome é Wagner. Eu também já entreguei a antena pra várias pessoas aqui. E pra mim, no momento, é uma satisfação grande participar da empresa aí do... Respira tudo. Amir. Eu tô quietinho aqui. Mano, eu sou a Carla. Eu sou a Camila. Eu conheço alguns por telefone, né? Eu tenho pouco contato com os clientes. Mas eu quero dizer que eu tô muito feliz, que proporciona muita coisa legal pra gente. Gente, muito obrigada pela presença de todos. Eu sou a Karen, bastante gente me conhece aí, meus status, vídeo, bora fazer um pedidinho, né? Então, muito obrigada aí pela presença de todos que assistiu meu vídeo, colocou lá a Karen que convidou, tá aqui hoje. E obrigada por tudo, gente, por sempre estar atendendo o telefone, independente de fazer pedido ou não, atendo e falo se tá bem, ou outro. Sou o Fábio, sou mais um aqui da equipe. E quero agradecer a todo mundo, eu sou muito grato, aprendo muito com vocês e vou aprender mais uma vez com o pessoal da Vivência aqui hoje. Muito obrigado por ter vindo. Bom dia, pessoal. Bom dia. Eu sou o Ronaldo, acho que todos vocês me conhecem. Nós somos proprietários da RCA, eu e a Camila. É um prazer muito grande estar com vocês aqui hoje, com o pessoal da Vivences. A gente vai passar um dia muito agradável. E eu gostaria de agradecer vocês por ter tirado um tempinho do dia de vocês, que é muito importante para estar ganhando dinheiro, para estar fazendo a correria, para vir aqui falar com a gente, para estar aqui com o pessoal da Vivences. E é isso aí, bom evento para todos. E é isso aí. Valeu, pessoal, por ter participado. Quem conhece eles? Será? Eu não vou nem falar o nome, não. Vou deixar pra ver se o pessoal conhece os pessoal. Será? Vamos ver. Ó, dois parceiraços da Vivences. Muito obrigado pela presença de vocês aqui. Podem ficar à vontade para passar aí todos os endereços aí que essa turma tem que seguir.
Então, fica à vontade, vou começar aqui do... Fala o seu nome para você, quer se conhecer? Vocês conhecem o Marco Mantenas? Opa! Sim, hein? Antes de eu começar a agradecer a todo mundo, eu posso perguntar uma coisa aqui? Quem é quem? É gêmeos? Nossa! São gêmeos, são muito parecidos. A hora que entrou aqui, eu falei, mas o cara já tá lá na frente. Agora É por isso que eu tô de boa. Agora eu quero fazer uma reclamação. Aí. Essa é a Rafaela que me manda para todo lugar do Brasil. Eu já conheci lá em Santa Bárbara. Que bom te ver de novo. Por exemplo, eu entrei aqui, não dei um abraço, aí vi as meninas aqui. Eu falei, fiquei contente que só tinha homem aqui. Caramba, gente, brincadeira. Muito obrigado por estar todos aqui, tá? E depois eu quero dar um abraço, um aperto de mão em todos vocês. O prazer é meu de conhecer vocês, tá bom? Porque vocês me conhecem, eu não conheço vocês. Então me dá o prazer de eu dar um abraço e apertar a mão de vocês, tá bom? Precisar de mim, quem sabe no WhatsApp, quem não sabe, tá no canal Marco Antenas, lá e se inscreva também, beleza? Esse aqui é meu parceiro, tem um filho pra mim, ele me adotou como pai, eu não queria adotar ele, mas tive que assumir, porque a juíza cobrou uma fortuna, falei, põe o nome logo aí. Bom dia, pessoal, tudo bem? Bom dia. Pessoal, meu nome é Eric, tá? Mas todo mundo me conhece como Zezinho Antenas, porque por conta do meu pai, né? Que começou a empresa aí em 1968 e a gente está aí no mercado até hoje. Mas é um prazer aqui estar com vocês, tá? Meu segundo Vivences Day aí, fui em Manaus, estou prestigiando aqui essa distribuidora gigante aqui com o nome de RCA. Então é isso aí, pessoal. Um bom evento para vocês e prazer em conhecê-los. Depois a gente vai tirar uma foto todos juntos. Ali. Só pra gente ir. Quantos seguidores hoje? Juntando você e o Marco Antenas, quantos seguidores? Marco, acho que tem quase 180. Isso. Quase 180 mil. E eu tô começando agora. Vamos juntar aí 250 mil seguidores. Vai chegar perto de 200. É. Show de bola. Agora, muito obrigado a vocês, mas não é pra sair daqui ainda não. É, pode ficar quietinho aí. E aí, tem uma turma também que eu queria convidar aqui agora. E queria que esse time aqui recebesse essa turma que eu vou convidar aqui agora, com muito, mas para gritar, bater pé, subiar, fazer maior festa. E esse time que eu queria convidar aqui, não queria convidar a frente, não queria convidar a ficar de pé. São todos vocês, parceiros viventes, parceiros RCA, uma salva de palmas para vocês. Pode abraçar aqui, pode ir, pessoal. Vocês vão abraçar esse time. Pode dar um bom dia aí, receber esse time aí, pode ficar à vontade. Vamos que vamos. Sejam todos bem-vindos. Isso. Vamos, irmão. Olha essa tela aí pra lá. Sejam bem-vindos. Sim, garoto. Que abraço gostoso aí, que bom dia maravilhoso. Satisfação tremenda aí. Ó, e eu escutei falar, Clingers, que vai ter até um churrasco, né? Churrasco? Pode falar de churrasco com gordinho, gordinho, pega tremendo. De novo. Vamos lá, pessoal, vamos acomodar aí, vamos. Ei, Marcos, você tá tudo bem? Obrigado por assistir eu lá. E aí, garotão? E
Queria também, alguém consegue apagar essa luz? Tá bom, meu garoto? Tudo bom? Tudo bem? Vou tirar uma foto junto com você. Vamos tirar. É... vamos lá fora. Vamos lá fora. Fez com muito carinho. Mas aniversário antes ainda, hein? Obrigado. Prazer te conhecer, obrigado. Aí, tamo junto. Cadê o seu celular? Você dá pra ele tirar foto? Dá pau. É um interior que até a tecnologia chega mais rápido no interior de vocês aqui, mas a gente tem que chegar e instalar uma antena. Diferente da realidade nossa aqui, mas isso ainda tem um apoio. Então, várias mudanças no produto aconteceram no inverso. E aí, quando chega aqui e traz pra gente esse... essa reflexão aí da profissão de vocês, olha para o telhado, valoriza quem leva informação, entretenimento aos lares. Eu trago essa reflexão para a minha vida pessoal. A minha mãe, na minha formação, ela falava assim, olha, meu filho, você vai ter muitos conhecidos, alguns amigos, mas nem todos. Beleza. E a intimidade que vocês têm? Então, quem forma o produto são vocês. Então, por isso que a Vivência tem gratidão a cada um de vocês. Muito no dia a dia aí. E é legal a gente dizer que a gente escuta muito na rua, mas que esse reconhecimento que a Vivência tem para com eles. Participantes. Pra vocês terem noção o peso que esse cara tem. Então, o Persson, é o nosso show. Quero chamar a atenção primeiro, prestar atenção no vídeo, né? Alguém pega o controle de cena desse aí. Pega o de baixo, que esse aí tá bonitinho. Aqui, valendo o controle de cena, eu queria chamar a atenção para duas situações. No início do vídeo falou ali que a gente estava com uma produção mensal de 180 mil. Hoje a gente já passou de 350 mil produção mensal. Aqueles pallets ali que a gente teve para colocar receptor, aquilo ali nunca foi utilizado. A gente tem lá para produzir, guardar, para poder esperar o pessoal pedir. A gente não consegue atender. Se o Ronaldo antecipar o pedido dentro do mês que vem, vai ficar sem para atender vocês. Então... o negócio está sendo. Você vê que é um... como o VX é 10, eu quero saber quem é o número 10 aí no papelzinho aí. Vamos dar uma oportunidade aí. Prestou atenção, quem é o número 10? Tá aí no número. Aqui. Aqui, quem é? Aqui, 10, quem é? Aqui. Opa, como é que você chama? Rodrigo, valeu o controle de cena. Prestou atenção no vídeo lá? Prestou? Cadê o controle? Tá. Estou falando de controle de senha aqui, mas todo mundo já ouviu falar do controle de senha? Quem nunca escutou falar... opa, quase que não sai, peraí, vamos respira. Quem nunca escutou falar do controle de senha, levanta a mão aí. Nunca escutou falar. Então pronto, controle de senha, um controle desenvolvido aí, principalmente para o público idoso, né? Então vamos lá. Na hora que passou ali no vídeo, eles pregaram a etiqueta de código de barra no receptor. Qual era o último número do código de barra? Pô, não prestou atenção não? Sério? Vai perder essa? Alguém não sabe não? Sabe, é então vou facilitar a sua vida. Na hora de embalar, eu vou trocar. Vai ver o número. Os produtos vêm da China. E o VX10 é montado, fabricado no Brasil. É, só os componentes, né? Ô, Almi, olha que tela bonita aí. Essa tela é boa. Ô, pai, eu preciso fazer um... aí, ó, tem um amigo chegando aí. Opa! Um parceiro, Edivaldo. Esse realmente é verdade. Hoje é aniversário dele. Ah, salve de palmas pro Edivaldo. Temos dois aniversariantes dele. Ó... ele falou com 56 ali, falando que o show é por conta dele hoje. Ah lá. Eita. Ô, cara, ele tem outro aniversário aqui pra você, né? Seria bem-vindo, viu, amigo? Então, lá, assim, lá, vai lá com a tá todo dando um abraço. Ah, ok, então. Eita, Edivaldo. Ah, chegou dois, vão pagar show pra nós. Dois aniversariantes. Ó, amigo. Olha. Estamos aí com um slide, que eu acho que é um dos melhores slides para a gente falar aqui hoje, falar um pouquinho sobre oportunidade. A gente tem aí hoje 16 milhões de oportunidades com o desligamento da parabólica de time. Né? E a gente puxando para a realidade nossa hoje, a gente tem alguns cenários, né, relacionados a desligar. O telefone do instalador, a gente precisa trazer isso aí, isso aí é positivo. Daniel,
o garoto propaganda. Ele se parece comigo, né? O padre é rezar, né? Porque se a gente contabilizar que eu tô liberado ali, né? É, pode ficar. Não, depois você, se você quiser fazer. Eu volto, daqui a pouco eu volto. Eu sei que vocês gostam daqui disso. Daqui a pouquinho eu volto. Eu gosto de vocês quererem me colocar algumas perguntas difíceis para poder passar no VX10. E vamos responder, né? Então, opa, obrigado. Então é o seguinte, pessoal, o objetivo aqui não é mostrar para vocês como é que aponta uma antena, para onde aponta, como é que tem que ser, né? Eu quero te falar muito da questão da qualidade. Qualidade de serviço, o Marcão falou um negócio bem bacana, que o cliente satisfeito, né, traz uma grana. Eu falo ainda diferente, o cliente satisfeito... Pessoal, tudo bem? Bom dia para todos. Bom dia! O Marcão tá aí? Tamo com o Marcão aqui, o Zezinho aqui, hein? Olha cá, olha cá. Cadê o Zezinho? Zezinho tá aí? Aí, a dupla aí. Ei, Zezinho. Tudo bom, meu amigo? Vou fazer um tour aqui nessa sala aqui pra você dar uma olhada como é que essa sala tá linda, ó. Rapaz, olha lá. Tá bonita, hein? Hã? E cadê o Ronaldo aí, Camila? Ronaldo, aqui. Ele é bom. Ah, aí, ó. Esse casal nota mil aí. Ó, meu irmão aqui, ó, meu irmão. Olha aí. Meu outro irmão tá lá atrás, ó. Arrumei até irmão, dois irmãos aqui, ó. Pode ficar à vontade com essa turma aí. Pela confiança e amizade. Também quero agradecer a cada um de vocês, cada de coração mesmo, por toda a parceria e confiança. Eu quero dizer para vocês, a Vivências hoje, ela é líder no mercado brasileiro, no nosso segmento. Hoje a gente já vende 5 vezes mais que o segundo colocado. E isso só foi possível graças a cada um de vocês. Por vocês comprarem esse projeto junto conosco, por vocês acreditarem em nós, por vocês confiarem em nós. Isso só mostra uma coisa, que o cliente não é de nenhuma marca, o cliente é de vocês. Porque o cliente, ele confia, ele acredita e ele compra aquilo que vocês garantem. Porque vocês têm a confiança do cliente, vocês têm a credibilidade do cliente. E nós somos muito gratos por isso, por vocês confiarem em nós, por vocês acreditarem em nós. E em nome da Vivência e como proprietário da Vivência, eu posso garantir e afirmar e me comprometer com cada um de vocês que nós sempre vamos fazer o melhor, tanto para vocês que vendem os nossos produtos, quanto para os clientes que consomem os nossos produtos. Nós queremos dar sempre o melhor atendimento, o melhor suporte, o melhor produto, o melhor pós-venda. Sempre. A gente nunca vai abrir mão desses pilares, nunca. Porque para nós qualidade é tudo. Suporte, atendimento, pós-venda é tudo. Hoje nós somos a única empresa no segmento que tem suporte de domingo a domingo, incluindo o feriado, das 7 da manhã às 10 da noite. Por que isso? Porque a gente sabe que quando vocês estão lá na casa do cliente, vocês querem resolver o problema e precisam resolver o problema do cliente na hora. O cliente não quer saber dizer, você está lá no cliente na sexta-noite e dizer, rapaz, só vou conseguir voltar aqui na segunda para resolver o teu problema. O cliente não aceita, o cliente não quer isso, ele quer a solução. Ele quer que você resolva o problema dele na hora. E a gente sempre busca fazer com que vocês tenham esse suporte, esse atendimento, para que vocês possam atender as necessidades dos clientes e para que todos os clientes possam ser satisfeitos com o nosso atendimento e com os nossos produtos. Nós hoje damos garantia de 2 anos no produto, 2 anos com troca expressa. Inclusive, somos a única também no segmento que damos garantia, inclusive para efeitos naturais. Vamos dizer, deu uma oscilação de energia, caiu um raio e queimou o produto, está na garantia?
troca com o cliente, resolve o problema do cliente. Porque a satisfação do cliente está acima de tudo. Sempre. Sempre. Tanto para vocês como para a vivência. Porque um cliente satisfeito, vocês ganham muitos outros clientes, não é verdade? Agora, um cliente insatisfeito, vocês também perdem muitos clientes, não é verdade? E é mesmo somos nós. Os clientes felizes com vocês, eles estão felizes com a vivência. Então, a gente sempre quer fazer com que todos os clientes tenham a melhor experiência possível. Nós estamos buscando fazer com que o nosso produto não seja só um receptor de satélite, mas que ele seja uma central de entretenimento para as famílias brasileiras. Hoje já temos TV, rádio e videogame no produto. Eu quero dizer para vocês que no decorrer desse ano vão vir mais lançamentos. Esperem, eu não posso falar aqui ainda, mas posso dizer para vocês que vão vir muitas boas novidades. Muito, muito mesmo. Onde a gente vai fazer com que o produto, cada vez mais, ele seja uma central de entretenimento, que automaticamente isso agrega valor e isso atrai mais clientes para o nosso segmento. Mais clientes. Quanto mais tecnologia tiver no produto, quanto mais entretenimento tiver no produto, mais clientes vocês vão ter. Porque o produto se torna mais atrativo. Mais clientes vão querer o produto. Então, quanto mais clientes quiser o produto, mais clientes compram o produto. E mais vocês vendem e nós também. Então, sempre estamos buscando fazer isso, evoluir junto com vocês. A gente lançou ali um controle remoto que devem ter apresentado para vocês, que é o controle remoto Senna. Preocupado com o quê? Preocupado com que aqueles clientes mais velhos que têm dificuldade, e eu posso dizer para vocês, tá? O VX10 não é um produto que foi criado pela Vivência. O VX10 é um produto que foi criado pelos nossos amigos anteninos. No bolso! Rapaz. Olha, eu vou falar que sempre. Esse Almi é um gigante, viu? Mas o espírito nem tamanho não. Eu vou gravar o vídeo do Almir metendo fado aqui e eu vou falar com você, olha, vai parar lá no RH, viu, porque a gente tá aqui, não sabe. Eu quero esse vídeo aí, urgente, pode mandar pra mim. Ô, Rômulo, e aqui, ó, o pessoal falou pra mim e eu vi, só tem antenista, viu, ligado, não tem nenhum antenista aqui, todo mundo é ligado. 220 bora, então. Então é o seguinte, já que o povo está ligado, esse povo merece, é tudo gente boa, eu autorizo aí sortear mais 5 Pix, cada Pix no valor de R$200. Alô! Já bota meu nome aí. Bota meu nome aí nesse negócio, assim que eu vou nessa também. Ó, tem que dizer, é Tintim no bolso, meu filho. É isso aí. Oh, obrigado, viu? Obrigado aí pela oportunidade, obrigado por ter participado com a gente aqui. Vamos dar continuidade aqui, esse evento maravilhoso. Um abraço, viu? Um abraço, meus amigos. Um abraço a todos, viu? Fiquem com Deus. Bom final de semana, gente. Já coloquei meu nome lá já. Boa. Top demais, opa! Tá vendo que um bom dia diferenciado faz? Oh. Então vamos recapitular? Vamos. 4 receptores, 5, não tem satélite e 2 pits de 100. 2 pits de 100. É isso? Não. Ok, então, vamos lá. 10 receptores, 1 satélite e 2 pits de 200. É 5 pits? É como o nosso amigo fala, tá doido, é? Vai! Traz o nomezinho, é Klinger, e coloca o número aí que eu vou participar desse negócio. Amor. Eu peço. Japonês, boa noite. Segue aí.